Quando se fala em Amazônia, a floresta vem logo no pensamento de muita gente. Um habitat que envolve árvores, rios, animais e pessoas que se sustentam da própria natureza. Mas tudo isso um dia pode se acabar. Ambientalistas e pesquisadores vêm estudando os impactos que a floresta vem sofrendo. Para se ter uma ideia, a exploração de madeira na Amazônia começou há mais de 300 anos. Um processo que hoje preocupa. A floresta deve até ser explorada, mas de forma legal e principalmente sustentável. Porque senão, as consequências vão de vir em grande proporção. Se depender desses pesquisadores, as coisas podem ser amenizadas com projetos que visam a sustentação dessa imensa região. Um projeto que visa responder um pouco como que as florestas estão respondendo à exploração florestal, ao manejo florestal, né? Como que ela está recuperando, o que é que a gente consegue obter, então, após alguns anos que a gente interferiu no crescimento natural da floresta. Os projetos envolvem pesquisadores do Brasil e da França. Os resultados das pesquisas de campo vão interferir nas florestas da Guiana Francesa e dos estados do Amapá, Amazonas e Maranhão. Pesquisadores do Centro Internacional de Pesquisa na Agronomia para o Desenvolvimento fazem parte dos dois projetos desenvolvidos na Amazônia por ter também uma floresta tropical e por estar principalmente preocupados com essa imensa riqueza da natureza. A gente fez esse trabalho lá na Guiana Francesa, os nossos parceiros brasileiros, eles fizeram esse trabalho no Brasil e o objetivo geral do projeto é de ter uma visão regional dessas respostas da floresta. É importante entender por que uma floresta lá em Manaus vai responder de uma maneira diferente do que aconteceu lá na Guiana Francesa. Então, o objetivo é de integrar todas essas informações a um nível regional. E a universidade não está longe da pesquisa, pelo contrário, é estimulada a cada dia nas salas de aula. Os projetos desenvolvidos integram ideias inovadoras do mundo acadêmico. Nesse projeto especificamente no Biomap, o curso de Engenharia Florestal, ele fez uma cooperação junto com a Embrapa e com o Instituto IRD para que a gente consiga capacitar melhor tanto os nossos alunos como os pesquisadores e trocar experiência, na verdade, entre instituições, o que vai fazer com que a gente tenha informações mais precisas e consiga gerar informações paralelamente à capacitação dos nossos profissionais. Os pesquisadores também estão estudando uma forma para monitorar os estoques de carbono e biomassa, que é toda a matéria viva em um ecossistema. O monitoramento vai ser por meio de imagens de satélites. Isso ajudará a entender as consequências da exploração da floresta. Nós vamos dizer quanto de carbono a gente tem em cada ecossistema do nosso estado e também esse projeto Biomap ele vai estar desenvolvendo uma metodologia para monitoramento dessa biomassa. Então, nós vamos poder saber quanto que foi perdido ou quanto foi ganho de biomassa nesses ecossistemas ao longo do tempo com um monitoramento por sensoriamento remoto.